Ok, esta também foi boa. E aí eu agora para aproveitar e fazer compras no, ali no Mini Preço, porque tenho 5€ de saldo por dia para utilizar acima de 25€. E quando vou a ver, além carteira, documentos, é mentira. A história de selecionar, de os selecionar, melhor, de os guardar dentro de uma bolsa, não caí sem, devem ter ficado em casa, só pode. Se não estiverem em casa, estamos mal. Este para o FASIC, pois é. É este fim de semana, começa este fim de semana, julgo eu. Se não começou já. Eu gostava de tirar imagens aqui, mas infelizmente é tudo no fly zone. Seja, aqui é proibido, proibido voar, ou seja, o meu drone nem sequer iria levantar voo aqui, simplesmente nega-se a levantar voo, só fora da zona da no fly zone, que fica um bom bocado aqui à volta, ali julgo que ainda cobre uma boa parte da Costa Nova e vai até aos limites quase da Gafanha da Nazaré, limites vistos daqui, portanto à entrada da Gafanha da Nazaré quando se vem de Aveiro, ligeiramente um pouco menos antes, o que me permite utilizar esse ponto como ponto de lançamento, se não, nem lá, seria mais complicado porque depois entre Aveiro e entre essa parte da Gafanha e Aveiro é só Ria e há 25, e na A25 não se pode estacionar, não pode parar. Nem podia levantar o drone do ar. Eu tenho roupa para apanhar, são 7h42, já não fui fazer as compras porque não tinha o cartão. Se calhar hoje vai ser, apanhar a roupa vai ser simplesmente apanhar o estendal, ou seja, pegar nele e trazê-lo cá para baixo para o apartamento. É uma viagem curta. É só um andar, é só do de cima, do terraço para o apartamento, do 6 para o 5. É uma viagem curta. Agora é mesmo. Eu acho que vou ainda experimentar parar ali e fazer uma gravação rápida. Quando vê lá parado, o que este tipo está aqui a fazer? Porque é uma zona só quem, nem sei se quem é que vive ali para aqueles lados. Vi passar uma rapariga que estava muito admirada por ele estar lá, uma rapariga de bicicleta. Muito admirada de estar lá, porque eu coei o carro para o meio para trás, na estrada, e não era possível de caramba. Pessoal, não acredito, tem piscas e depois é uma chatice. E aqui não é propriamente. Ora, então. Propriamente muito. Ok. Vou dar aqui. Fazer aqui o pequeno desvio para agora
poder entrar aqui, se bem que acabava por ser mais fácil ir logo ali direto do que estar a fazer isto. Aqui parece ser um bom ponto para descolar. Até já. Oh yeah! Duas baterias gastas de voo em com o drone. Missão cumprida. Andei a cortar um bocadinho de ali da relva, ou daquelas, não é relva, aquilo é uma vegetação. Que lindo pôr de sol de encadear que está. Ora, 8h36, yep, uma confusão aqui, já não tenho onde ir lavar o carro, provavelmente. Não estou habituado a entrar aqui, deixa-me ver. Isto tem uma mini faixa de aceleração. Chega para lá. Só de estar lá na garagem tem pó, man, como é que é possível? Se os outros, é o resto do pessoal a trazer pó nos carros e a tirar para cima do meu, só pode. Tem estado sempre fechado na garagem. Garagem? Lugar de garagem, que é aberto. Aberto dentro. Não aberto para fora, é só mesmo o portão, mais nada. E não está ao lado do portão. Já há quanto tempo que eu não vi um destes smarts? Era o Renault, tinha um, acho eu. Foi o primeiro carrito dele. Carrito? Não. Teve um outro qualquer. Eu lembro-me de me ver uma fotografia dele com. Mas deve ser muito divertido porque é tão baixinho. Tem um ar assim tão desportivo, pequenininho, mas é muito engraçado. Dois lugares só. É um smart, não é? Eu acho que deve ser a única pessoa em Aveiro que faz esta rotunda como deve ser. O resto do pessoal é só corte, a cada corte vão, metem-se na fila, na faixa do meio, na fila, na faixa, ou mesmo na mais de dentro, e vão em frente, ou seja, não se encostam à direita para sair, é mesmo quase que a cortar a rotunda a meio. Ela lama, que lindo, a filha com a mão dada, com a mão, o braço dado com a mãe. Porquê que eu tenho o ar-condicionado ligado? Só deixa eu ir para a birra, aqui. Aqui em Portugal, melhor dizendo, é bom costume o pessoal ir para o pub depois do trabalho, até porque não há praticamente pubs, os pubs só se frequentam à noite, são bares, puros bares, não é pub
da bebida, da cerveja a seguir ao trabalho, às 5 horas, não pode ter 5. Aí o papo das 11, da meia-noite, da 1. Pode ser das 10, depende da hora do que terminar o jantar ou se é verão, inverno. E ter agora aqui, mas não vai estacionar aqui, que aqui não há lugares para estacionar, porque é aqui, não podes. Isso, saímos aí, pá. Aqui, pois há assim uns artistas, pá, fogo. Dois artistas. Avisos para dentro para mim. O mal que o tabaco faz e continua a haver, principalmente raparigas, mulheres a fumar. Os homens, por acaso, já não sei muito. Na praia, isso é que me chateia. Eu acho que vai sair uma lei, se não saiu já, que proíbe fumar na praia. Ou pelo menos onde há menores, ou crianças, ou qualquer coisa já. Na praia há crianças, não é? Ainda vão criar zonas para fumadores e não fumadores, para zonas com fumadores sem crianças. De maneira que quem não for fumador e ao mesmo tempo quiser estar numa zona sossegada, sem ter que. Aquele barulho todo, não? Fica indeciso. Epá, vou ter que aturar fumo ou aturar os gritos das crianças. Vou fazer uma sondagem para ver. Bem, assim. O barulho das crianças, a gente mete-se aos estadores com cancelamento de ruído e para camuflar. O fumo também dá, também. Uma máscara na praia. Lá se vai a Marzia, não é? Wall Street em inglês. Ah, pensei que era o Wall Street Journal. O pessoal faz tudo para colar. Marcas já existentes. Como se Wall Street tivesse o melhor inglês para já. Wall Street é nos Estados Unidos, em Manhattan, no distrito financeiro. Lá a linguagem, além de ser inglês americano, a linguagem, e eu tinha que deixar o telemóvel lá atrás. Man, a linguagem é só com termos financeiros, praticamente. Eu vou ter que buscar o telemóvel lá atrás, abrir a garagem. Ligar novamente para o portão, para o fechar e já está a fechar.
dou aqui alguém a fazer pontaria à parede. Pontaria não. Já. Ali rascou. Rascou. O que é isso? Tenho alguma coisa que preciso tirar do carro atrás. Acho que não. Não há nada que não possa lá buscar. That's it.